Bom dia, gente. Estamos aqui para gravar mais um vídeo de Free Fire. Hoje eu instalei ele faz alguns dias. Sobrou um prata 2. Vamos aí começar uma partida. Vamos esperar um pouco. Vou cortar o vídeo aí, quando chegar eu volto. Tchau. Fala, gente. Voltei. Acabou o corte. Bom, aqui jogar mais uma partidinha. Oito segundos, sete, seis. Vou esperar uns segundinhos. Pronto. Agora a gente tem que tentar ganhar a partida. Hoje vamos fazer dois vídeos, né? De Free Fire. Se inscreve no canal, ativa o sininho, gente. Quem tá tentando matar? Se eu matar, é só sou prata, né? Sou prata. É isso. Tem que vir pra pegar esse troço. Tá 9% de bateria. Gente, eu vou morrer, eu acho. Vou durar um pouquinho mais. Quando tiver 4%, eu acabo o vídeo, tá bem, gente? Se tiver muito barulho aí, gente, desculpem. Não tem nada aqui. Nossa, já tô atirando. Ai, que ferro. Onde tá? Tá. Ah, morte. Vamos ver aí quantos pontos eu ganhei. Quem tem um lugar? Ah, gente. Gostaram já um pouquinho do vídeo?
Faz 4 minutos de partida aqui. Gente, ainda vou editar esse vídeo, tá? Se você... Comenta aí nos comentários se ele... Se... Quer dizer, se a gravação tá ruim. Se essa gravação tá muito ruim, né? Aí você fala pra eu editar. Se não tiver muito bom, aí eu posso... Outro vídeo desse mesmo, mas mais editado. Tá bem, gente? Tchau, tchau, galera. Tchau. Tchau, tchau. Falou. Falou e fui. Tchau, tchau.